Muito bom dia, meus amigos. Estou a fazer este vídeo aqui na Alemanha. Thank you.
como estou a ver, esta estátua gira. Ela está girando devagarinho. Patrícia, a estátua gira, tá? Ela anda. Há de reparar. Estão a ver, ela vai virar para cá. Já está a virar devagarinho. Estou aqui no centro aqui da Alemanha, aqui da Constância. Dann wird es auch so gepackt, das geht so auf jeden Fall.